Olá, está no ar o Estação Cultura e hoje vamos falar de teatro, música, literatura e prêmios açorianos. Para começar, recebemos a atriz e artista circense Débora Rodrigues, do Núcleo de Aéreos, do Circo Girassol. O grupo se apresenta nesta quinta-feira no Teatro Renascença. Olá, Débora, bem-vinda ao programa. Tudo bem? Este núcleo funciona já há alguns anos, recebeu o Prêmio Funarte em 2011 para desenvolver um trabalho de pesquisa. Né? Como funciona lá no Circo Girassol esse trabalho? O Núcleo de Aéreos é um núcleo dentro do Circo Girassol, né? Porque o Circo Girassol já tem os seus espetáculos que compõem o repertório do grupo, né? A gente tem em torno de 7 espetáculos que circulam ainda atualmente pelo Rio Grande do Sul e Brasil. Sim, boa parte dá para ver, né, o trabalho de aéreo muito bem desenvolvido. Grande parte dos nossos espetáculos sempre tem uma parte acrobática. Uhum. Porém, temos também espetáculos de teatro e espetáculos de palhaço, que é o Hipnotizador de Jacarés, que já está há 7 anos em cartaz. Sim. E continua ainda apresentando pelo Rio Grande do Sul e Brasil afora. Legal. Esse ano fizemos uma temporada aqui no Teatro Renascença com o casamento do grande mágico Michael Stallone, que é um espetáculo de teatro. Sim. Com a temática circense, mas o Núcleo de Aéreos é um núcleo de pesquisa dos aéreos, dos movimentos que a gente desenvolve nos equipamentos aéreos, como o tecido. Rapel. Mas é que assim, ó, dentro das acrobacias que o circo desenvolve, tem as de solo, né, tem as com equipamento no chão, mas também temos essa daí é o núcleo de aéreos, são imagens do núcleo de aéreos, porque assim, nas acrobacias aéreas nós temos os tecidos, a lira, que é aquele arco que fica suspenso, Sim. que dá para fazer acrobacias, temos o trapézio, mas o núcleo de aéreos, ele junta todos esses elementos do tecido, da corda, juntando com o elástico, o rapel na parede, para ampliar as possibilidades de exploração Sim. desta linguagem. Que influências e que referências vocês tomam para essa pesquisa? Porque a gente imagina que, né, pode perceber que é uma tendência, enfim, tem grupos, né, desenvolvendo esse tipo de técnica nos últimos anos, né? Não é algo muito antigo. Não, a arte circense é milenar, Sim. o trapézio é milenar, mas o tecido é mais exato. Recente, o tecido deve ter em torno de 20 a 30 anos de surgimento no Brasil, uhum. mas o que geralmente acontece, né? Como tudo, a técnica ela é apreendida, ela é absorvida, a gente vai desenvolvendo, vai incrementando nos nossos espetáculos, mas à medida que a gente começa a dominar, é natural que o artista queira inovar, complementando com outras linguagens. Então, dentro do núcleo de aéreos, a gente coloca a dança contemporânea, Exato. Que para isso chamamos uma coreógrafa, Simone Rorato, que trabalha conosco desde o ano passado também, nos dando aula de dança contemporânea, e nós unimos essa linguagem Sim. junto também com a linguagem teatral, né? É isso que nós chamamos da transversalidade, a união dessas linguagens. Aí está, talvez o que, né, o que tem de mais novo não seja, né, o aéreo em si, que é do circo, né, claro, milenar, é que mas tudo junto com a dança contemporânea. Isso. E o que a gente pode esperar, né, dessa apresentação? Tem uma coreografia específica, vocês vão desenvolver todas as técnicas que estão sendo pesquisadas? Ela é diferente do que o Circo Girassol costuma fazer nos seus números nos espetáculos, né? Justamente por esta união de linguagens. Sim. Então, assim, são coreografias. O espetáculo tem aproximadamente 40 minutos. Aproveitando para dar o serviço, né? Agora, quinta-feira, dia 5 de dezembro, no Teatro Renascença, às 20 horas, com entrada franca, e as senhas serão distribuídas a partir das 19 horas. Sim. São coreografias, em torno desses elementos.
aéreo, dança, teatro, todas Sim. essas linguagens estão unidas no espetáculo. No elenco, artistas que já compõem, né, o Circo Girassol. Isso. Agora, e tem também convidados. Convidados, tem alunos que participam também da escola. Vocês têm um trabalho Temos social desenvolvido. Temos alunos que vieram de oficinas anteriores, que hoje já integram o elenco, né? Porque normalmente é assim que funciona, a gente desenvolve as atividades de ensino e à medida que as pessoas se interessam e fecham com as nossas atividades, né? Com a nossa linguagem, a gente convida a fazer a integrar o elenco, né? Então, dentro do núcleo de aéreos, a gente tem o elenco do Circo Girassol, parte do elenco, né? Como eu te disse, o núcleo de aéreos trabalha com quem tem essa afinidade desta linguagem, porque nós também temos dentro do Circo Girassol o clube, que é o núcleo de palhaços, que desenvolve a pesquisa direcionada às gags dos palhaços tradicionais, às reprises circenses, que também é um braço do Circo Girassol, além dos seus espetáculos de repertório. Legal. Obrigado pela presença aqui no programa, Débora. Bom espetáculo. Obrigada. Então, nesta quinta-feira, às 8 horas da noite, o Núcleo de Aéreos do Circo Girassol. E a peça Pequenas Violências, Silenciosas e Cotidianas, da Companhia Extravaganza, traz um texto produzido a partir do Prêmio Ivo Bender. Confira na reportagem. Quando eu escrevi o texto, eu não pensava em como que seria encenado e eu ainda brincava comigo mesmo, eu dizia, o diretor que pegar que se vire. Então, tem todo tipo de dificuldade, porque não tem uma descrição de cenário. Não tem uma rubrica de emoção, como é que o personagem diz aquilo. Não tem nem nome de personagem. Os personagens são chamados pelas ações ou pela situação em que eles se encontram. Por exemplo, a pessoa está pensando, então ele é chamado de pensante 1, pensante 2 no texto, se tu fores ler, né? Que isso nem aparece na peça. Mas assim são tratados os personagens, porque eles são aquilo que eles estão fazendo no momento. Em um teatro totalmente no escuro, 5 atores iluminam as cenas com lanternas de mão. O projeto aqui da montagem do Arena, ele incluiu oficinas de dramaturgia também e leituras dramáticas, porque a gente queria dar um foco nessa questão da dramaturgia. A gente queria incentivar, estimular, incrementar a coisa da dramaturgia local, né? Aqui no sul, porque a gente sente falta disso. E também foi por isso que eu resolvi escrever também o texto, né? Aos poucos eu comecei a sentir necessidade de escrever as coisas que eu estava a fim de falar. Então, muitos textos que a gente lia, dizia, legal, bah, que legal isso, mas sabe quando não é bem o que tu quer dizer? Então, teve uma hora que eu disse, tá, o que a gente quer dizer? Ou o que eu quero dizer como autor? E aí me coloquei a escrever esse texto. A ideia foi misturar um pouco dos ambientes urbanos, né? Como a rua, a cidade, a própria natureza do parque, com os sons que eu criei como trilha, que são canções, músicas, né? Que combinadas com esse ambiente criaram uma atmosfera que dá toda uma... realmente uma porcentagem boa da peça. Tu te sente no lugar, ouvindo os sons ambientes, mas ao mesmo tempo tem o tema de cada personagem, os temas de cada momento, de cada instante, que dá uma pontuação forte para a cena, né? Desapareceu como quem foge. A gente está tendo esse tempo de ocupar o espaço e eu acredito que esse projeto realmente é de ocupação quase que às cegas do Arena. A gente conhece esse teatro agora palmo a palmo, escadinha por escadinha, degrau traiçoeiro por degrau traiçoeiro, porque realmente é tudo no escuro, mas a gente teve um tempo para que isso acontecesse, foi indo aos pouquinhos, então teve esse tempo de se apropriar. O enredo parte de um acidente de ônibus e revela preconceitos contidos no comportamento das pessoas nas grandes cidades.
atuação ela não vem sozinha, né? O que que fala isso? Nós somos as nossas varas de spot. E é, só que o ator, ele é técnico até um certo ponto. O resto, é claro, vai para uma outra via. E aqui a gente tem que trabalhar com essa precisão, com essa técnica. Uma inclinadinha a mais pode sangrar, pode revelar o que está atrás, e não é a intenção. É, essa peça é muito o olho... Um olho que foi colocado, quase uma câmera, é um olho que está seguindo o que quer se mostrar. Então, a gente tem que ser muito preciso com isso. E a atuação, por um outro lado, dentro da proposta do Kiki, são narradores e são tons de personagem, não é uma peça com os personagens definidos. Tem narração e uma pinceladinha de personagens, dessas figuras que vão te contar essa história. A peça é bem urbana, tem uma coisa bem contemporânea, bem da sociedade atual, né? Embora a gente não... O texto não é um texto de tese que fica defendendo ou denunciando alguma coisa, né? É um texto que trabalha com, digamos, essas vozes que a gente chama, que não chegam a constituir um personagem que tu possa... ler, né, toda uma trajetória linear, assim, do personagem, né, mas então são como muitas vozes da cidade que aparecem nessa história, que vai se delineando uma trama aos poucos. A trama, ela não é dada, assim, né, de cara, e a gente vai aos poucos montando, então, eu acho que cada espectador vai criando um pouco a sua história, né. Através das retinas, eu posso ouvir os gritos de ódio dos passageiros que se encontram no meu campo de visão. Esse cara me olha separado. Será que eu estou despenteado? Sujeira o nariz? Merda, não para de entrar gente. E olha que vai subir mais um prédio. Ah, mas eu não vou me levantar. Pavor de ficar de pé com essa negrada toda se roçando e fedendo perto da gente. Me atrasei de novo. Nem consegui me arrumar direito. E ontem à noite foram divulgados os indicados aos prêmios açorianos de teatro, Tibiquera de Teatro Infantil e Mais Teatro Revelação 2013. A montagem Medeia Vozes, que vemos agora, foi uma das que receberam maior número de indicações, ao lado de Miragem. Ambas concorrem a 10 açorianos. No Tibiquera, A Menina do Cabelo Vermelho está em 8 categorias e Quaquarela em 7. No prêmio Mais Teatro Revelação concorrem a Melhor Espetáculo, Brasil Pequeno, Sonhos Impossíveis e Zuko. A cerimônia de premiação acontece no dia 13, às 8 horas da noite, no Teatro Renascença. E no próximo bloco temos as dicas da agenda. Também iremos receber aqui no estúdio a escritora Tainara Stumpf, que está lançando um livro infantil que aborda a questão da deficiência visual. É num instante só.